Romeu Tuma Júnior. José Carlos Amaral de Fonte. Ofendido, absolutamente ofendido. Com injúrias. Trouxeram sabores profundos, excelência, porque tenho 35 anos de carreira pública. O Júlio Aquifuri conhece minha vida, até pela posição que ele ocupa. Ele acusar alguém que tem 35 anos de serviço público aposentado, que hoje advoga, de mitômano, doente, pessoa que só mente, ele me causou grande dissabor. Isso depõe contra a minha vida profissional. Eu sou um advogado hoje militante. A pessoa achar que o advogado é mentiroso por doença é uma coisa muito grave. Com relação às acusações que ele me faz de envolvimento com a máfia chinesa, ele sabe isso ser mentiroso. Ele tem uma ligação profunda com o senhor Paulinho Lugovi, para quem advoguei, ele também sabe disso, e conhece perfeitamente essa história. Quando fui perseguido no governo, eu fui denunciado, usado, por uma elucubração de um jornal. Escrevi um livro a que ele se refere, numa recente peça que ele juntou aos autos, nem tive chance de rebater. Aliás, essa construção de mitomania que ele fez, fazendo com que o parceiro dele, o seu Paulinho, todo dia publicasse, renascesse esses fatos durante a campanha que eu tive recente no Corinthians, ligando máfia chinesa com mitomania, numa ação orquestrada, inclusive na última audiência que nós tivemos aqui, que foi uma coisa que estava com todos nós, apenas nós, no dia seguinte, saindo do blog do Paulinho, o resultado da audiência com outros termos. Coisa grave, absurdo, esquisito. E no livro que eu escrevi, ele junta um trecho de uma entrevista que eu dei no Roda Viva. Eu escrevi um livro e não fiz inquérito, mas esse livro tem as provas. Então, o senhor Juca me conhece há tempo, sabe que eu sei, eu fui sim parte da primeira democracia corintiana que houve no Corinthians. Meu pai foi do core daquela democracia, eleito para o core. Quem criou a democracia corintiana não foram os jogadores só, foi o senhor Washington Oliveira. Eu era militante daquilo. Fiz campanha para o sucessor do Valdemar Pires, foi Adilson Monteiro Alves. Então, assim, falar que eu sou um mitômano, um mentiroso, que forja as coisas, é uma injúria, uma coisa muito grave. Eu sou isso, ele pode me criticar, se ele não gosta de mim, ele fez tudo isso. Porque ele tem algumas desavenças comigo, por conta do livro que eu escrevi, que, obviamente, causou grandes e sérios problemas para as pessoas do partido dele. E ele trabalhando na candidatura de um adversário meu, do Corinthians, o seu Rob Cittadini, começou a me atacar junto com o Paulinho Fiore. Por isso ele fez isso, atacou virulentamente, me chamando de mitômano. Uma coisa que repercutiu, as pessoas postando isso toda hora, o Paulinho no blog, as pessoas mandando WhatsApp, os eleitores tentando me atingir, me denegrir imagem, politicamente, profissionalmente, familiarmente, me trazendo vários de sabor. Então, é isso, uma situação estrúxula. E não sei nem expressar o sentimento do senhor. Eu não acredito na justiça. Isso aí era mais fácil resolver na rua. Isso é uma coisa. Isso não é uma crítica, isso é um ataque virulento. O senhor tendo iniciado essas investigações, tendo acesso, em algum momento, alguma pessoa chegou a ser indicada como chefe da máfia chinesa? Não há esse termo em lugar nenhum, só na capa do Estadão. Não há investigação de máfia chinesa, não tem estrutura de máfia chinesa, não há nem máfia. Máfia tem organização, tem tiros, tem comando, não existe, isso foi mal. Isso foi aquilo que a imprensa faz. Vai para a redação, os caras pegam pinça e criam manchete. Esclarecimento seguinte, essas acusações, o senhor confirma que teriam sido essas imputações feitas em decorrência da eleição no Corinthians, para macular o senhor e para beneficiar o Roque Cittadini, foi isso que o senhor falou? Foi isso que eu falei, não tenho nenhuma dúvida. E que num dia após a audiência aqui, já foi publicado no blog do Paulinho. O resultado da audiência distorcendo, dizendo que eu queria acordo e que não aceitou. Não é verdade. Excelência. Até com a publicação aí, se eu quiser ler. Tá aí. E junta uma foto minha com o chinês falando da máfia. E só para finalizar, excelência, então esse desgaste que o senhor era candidato a presidente do Corinthians foi feito, veiculado pelo réu para beneficiar o conselheiro Roque Cittadini, e depois esses fatos são todos publicados no site do Paulinho.
diuturnamente. E ele começa a me chamar de mentiroso e mitomania chinesa. Então, eu usando os termos do Fury para corroborar essa denúncia, e isso se espalha pela internet. E se isso causou um grande prejuízo enorme, na sua vida? Na minha vida pessoal, profissional, financeiro e profissional. Profissional, como advogado, o próprio clube, pessoas publicando em WhatsApp, me gozando. Sim, excelente. Só para ficar claro, algumas coisas. A publicação original sobre o ego do querelante com uma máfia chinesa foi publicada pelo jornal Estado de São Paulo. Máfia chinesa? Na palavra do jornal. Não, sim, eu estou perguntando objetivamente, quer dizer, só porque nas suas declarações iniciais, às vezes parece que seria o querelado. Não. Fazem 8 anos, né? Isso. Então foi o jornal Estado de São Paulo. Essa nota que o senhor se refere, ela foi de fato. Que a defesa faz referência, ela foi de fato emitida pelo ministro da Justiça. A nota. Fala que eu saí do governo para ter tempo para me defender. Mas esta nota foi do ministro da Justiça da época. Eu vou esclarecer. A nota é do ministro. Só que a defesa faz uso da nota dizendo: desculpa, posso responder? Não é a minha pergunta, mas enfim. Não, o senhor falou se a nota é do ministro. Isso. A nota que eu me referi é do ministro. O ministro fala que eu teria tempo para me defender da apuração que existia na Comissão Nacional de Ética, apuração administrativa e os inquéritos. E eu quis dizer que a nota dá a impressão, da forma que a defesa coloca, que eu estava sendo investigado nisso. Eu que pedi as apurações, foi isso que eu esclareci. Esclareci só que a demissão para mim era um prêmio, porque quem devia no governo pedia para sair, nunca era demitido, tinha um acordo lá. Mas o senhor conheceu o senhor Paulo Lee? Trabalhou comigo. Tá. Na Assembleia Legislativa. José Carlos, o senhor tem conhecimento da educação, o senhor sabe, o senhor tem silêncio, da unidade, o senhor silêncio não prejudica a responderei todas as perguntas. Só falar sobre os fatos que o senhor quer dizer. Bom. Eu queria dizer que, de fato, o senhor Romeu Tuma Júnior é uma pessoa de enorme imaginação. Ele imagina que eu seja do PT, eu não sou filiado e nunca fui a nenhum partido político. Ele imagina que eu tenho uma relação próxima com Paulinho, e eu não vejo Paulinho, no mínimo, há 5 anos. Eu, rigorosamente, não tenho nada a ver com o fato de que se o Paulinho publicou ou não publicou que aconteceu aqui na audiência, de mim, ele não ouviu rigorosamente nada em relação à audiência. Quando eu me refiro ao Mitomo, eu me refiro a alguém que aumenta os fatos que diz ter testemunhado, a ponto de escrever um livro e dizer que não precisava de provas, porque não era um inquérito. Quando eu me refiro à denúncia, eu me refiro exatamente ao que eu li no Estadão, ao que eu li na Veja, ao que eu vi no Jornal Nacional, eu e o país inteiro. Denúncias feitas pela imprensa. Eu, em nenhum momento, digo que ele foi denunciado pela justiça. O que causou a minha nota foi exatamente o fato de eu achar que ele usurpava a marca democracia corintiana. Que, segundo o próprio Washington Oliveto aqui citado, foi fruto de uma frase minha num debate no PUCA, na Pontifícia Universidade Católica, quando nascia a democracia. Aludir o fato de que o senador Romeu Tuma era membro do COD não o liga em hipótese alguma à democracia corintiana. Ao contrário, a democracia corintiana nasce pela assunção de Valdemar Pires, que Vicente Mateus, cuja chapa foi eleito o senhor Romeu Tuma, queria fazer testa de ferro no Corinthians e não conseguiu. Porque um belo dia, Valdemar Pires achou de honrar as calças que vestia e dar um outro rumo à direção do Corinthians. Isto feito, escolheu o senhor Adilson Monteiro Alves para ser o vice-presidente de futebol e ele começou
Este processo, junto com Sócrates, com Casagrande, com Vladimir, com Zenon, com Edu, isto é história registra. Não preciso me alongar sobre isso. Achei que era uma usurpação absolutamente incabível, numa eleição com tantas chapas, usar o nome Democracia Corintiana. E ainda com uma explicação à parte. Democracia Corintiana participativa, o que me parece uma redundância absolutamente ignorante. Quanto à minha posição em relação à eleição a Corinthians, felizmente, como eu sou uma pessoa transparente e gosto que os meus leitores, ouvintes e telespectadores saibam exatamente o que eu penso, há uma coluna publicada, que certamente será juntada a posteriori, na Folha de São Paulo, em que eu manifesto claramente que o melhor dos candidatos é o senhor Fernando Isabel, e não o senhor Roque Cittadini, a quem também o senhor Puma Júnior supõe que eu tenha ligações, que eu não tenho ligações, evidentemente, porque há 40 anos ele está no futebol e eu também, mas não mais do que isso. Em nenhum momento ninguém me viu fazendo uma citação em apoio à Roque Cittadini. Basicamente, é isso que eu tenho a dizer. Você colocou a sua advogada petição dizendo que não utilizou o termo micônomo no sentido psiquiátrico ou científico, mas no seu sentido leigo comum. Sim. Você poderia, por favor, explicar? Como eu disse, Sua Excelência, é aquela pessoa que aumenta as coisas que vê, que se coloca como testemunha da história quando a história não é exatamente aquela que está sendo contada. É apenas nesse aspecto. Você tinha ciência que são um transtorno psiquiátrico? Tecnicamente? Eu não é esse o sentido do termo que leigamente, popularmente se usa. O que viu no Jornal Nacional, na Veja, nacionalmente, viu as retratações relativas a esse mesmo caso, que também foram transmitidas nos mesmos instrumentos da revista Veja, inclusive também no Jornal Nacional? Não vi. Elas gostaria de ver. Imagino que o senhor apresentará essas retratações. O senhor cita... faz aqui diversas citações ao livro que ele escreveu. Né? Exatamente a parte que ele dá o desfecho, que ele conta o desfecho dessa história aqui citada por você, você chegou, ali essa que parte. Uma excelência. Ele está lendo uma petição que não é escrita pelo acusado, é escrita pelo advogado, e a petição, pelo que eu me recordo, não traduz nenhum texto aqui. Cito mesmo. Cita o livro. Não, sim, mas é que ele está fazendo, ele está conduzindo erradamente. É exatamente isso. Ele leu no livro, como citado aqui na questão do 354, sobre o desfecho do caso que ele citou na publicação. Eu li o livro no trecho que diz que o Lula era informante do pai dele. Apenas isso? Me bastou. O vice-presidente de futebol, que eu tinha falado, que era Dilson Monteiro Alves, era o Orlando Monteiro Alves. O Adilson foi seu diretor de futebol, isso é a terminologia. Quem mandava no futebol era o Adilson Monteiro Alves. O Orlando, pai dele, foi eleito como tal. Quem tomou conta do futebol foi Adilson Monteiro Alves. A história registra. Pela defesa do esclarecimento, complementando, o senhor já foi processado criminalmente? Sim. Tem a qualificação? Não. Pela transidade de julgado, não. E ainda pendente de recurso? Sim. Tá. Quantas condenações? Não sei lhe dizer, porque a minha vida inteira fui processado por João Avelange, por José Maria Marim, por Eduardo Fará, por Marco Polo Del Nero, por essa gente toda que está, nesse momento, na situação em que está. Não, eu tenho que estão... Todos em grau de recurso. 90% eu fui absolvido. Existem alguns que estão em recurso.